cae primero Mir. Se cae primero Mir y ahora se van a ir cayendo Martín y más adelante. O sea, es que ahí pues. Es la trayectoria. No veas la trayectoria. Han estado dentro, algunos nos han caído. ¡Buah, tremendo! Hay algo. Sí, hombre, clarísimo, clarísimo. Es terrible, han habido, ha habido riesgo altísimo ahí de que motos cojan a otro. La moto de Canet. Mira, esta imagen, es tremenda. Fíjate, claro. A Mir le han dado un golpe. ¡Uy, esa moto, la de Livio Loi! Costa de Hermanitos falando, mira! Oh, sensacional, né? Então tá bom. Eu tô gravando o vídeo na segunda-feira e me deparei com uma notícia muito triste. Nick Hayden não resistiu aos ferimentos, ele perdeu muito sangue no acidente, teve fratura exposta na perna, teve complicação no, na cabeça, um monte de coisas e veio a... Desde quarta-feira, no hospital natal, ele veio a falecer. Infelizmente, campeão de 2006 na MotoGP, um mito, uma lenda nas duas rodas. Eu vou deixar o símbolo dele aí de vez em quando no vídeo em homenagem. Eu não sei se eu vou deixar direto, se eu vou piscar. E meus sentimentos aí à família dele e a todos os motociclistas e amantes, porque isso é uma tristeza gigantesca, né? O cara sai pra treinar e vou pra se divertir, sei lá, e acontece uma fatalidade dessa. Mas enfim, eu vou fazer o resumo da MotoGP, né, as três categorias, como sempre. Você já está acostumado, já sabe e tal. Dessa vez eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o site do MotoGP, onde você consegue ver também a classificação, os pontos e tal, não sei o que, porque eu sempre estou deixando os 10 primeiros. Se você quiser ver a tabela inteira e tal, tá no site, é fácil. Bom, esse fim de semana foi um fim de semana de adrenalina, né? Pô, foi um fim de semana bom para a etapa da Moto 3 e da MotoGP. A Moto 2, ela segue um pouco triste, mas acredito que ainda vamos ter uns pegas interessantes, né? Enfim. Bom, vamos lá. Moto 3, o classificatório ficou o seguinte: Jorge Martin em primeiro, mais uma vez ele conseguiu muito bem no classificatório, seguido de Nicolò Bulega, Juanfran Guevara, Romano Fenati em quarto. Fez um bom classificatório também. Alberto Arenas, 5, 6. Nicolò Antonelli. Marco Ramírez, 7º. João Mir, 8º. Você gostou, João Mir? John Mir, 8º. Bob Bensneder. Esse aqui é para treinar mesmo. Bensneder. E Dani Krent, que é o Krent, em 10º. Depois vou falar do que estava disputando nessas últimas duas etapas. O Caneta ficou em 12º, Aaron Canete. E o Derry Binder, que na última etapa andou muito bem, saiu em 17º. E, meu, o McPhee saiu em 25º, se eu não me engano. Tá? 25º, John McPhee, que era os três que estavam brigando nas duas primeiras etapas. Então, assim, ficou uma loucura. O que está se classificando bem, ainda está conseguindo manter um negócio interessante, é o Jorge Martin. Bom, classificatório foi isso, muitas quedas e a corrida foi... Eu comecei com essa abertura do vídeo, mas o que aconteceu foi o seguinte, né, quem ligou a TV de manhã, eu não liguei de manhã porque esse horário não dá, eu assisto depois da reprise, eu vejo mais tarde, tá? 6 da manhã é um horário muito agressivo, né? Esse horário, para eu levantar 6 da manhã, eu preciso estar ganhando dinheiro. Senão, não. Ah, mas se você levar 6 da manhã, você vai ganhar dinheiro. Depende. Às vezes eu só perdi sono, não ganhei dinheiro. Tá? Então é muito relativo essa coisa. Isso acontece quando você chega a uma certa idade e você começa a ponderar certas coisas na sua vida. Mas é o seguinte, vocês gostam? Agora com 30 anos eu vou encher o saco pra caralho, que se foda. Né? As pessoas querem ver isso como uma coisa ruim, mas não, tem que ser bom. Envelhecer é como um vinho. E assim vai. Até as pedras vão ficar mais antigas agora. Era para ser 24 voltas, foi para 16. Por quê? Porque logo no começo da corrida, na primeira volta, 4 pilotos foram ao solo, que foi o Corfel, De La Porta, Nohandin e Suzuki. Aí a sequência de pilotos abriu a segunda volta, tá? Tinha óleo na pista da moto do Corfel, e aí, malandro, foi uma galera ao solo. Somou 17 pilotos. Aí você viu o que deu aí no vídeo, que eu tô colocando ele aí de novo. E a lavagem foi completa, meu. E, meu, olha, vou falar, o preparo desses caras é impressionante, porque os caras têm corpo de elástico.
Meu, cara, o João Mir tomou uma moto lá, o outro maluco tomou uma moto também. Foi impressionante, assim. E aí eu te falo, né, irmão, que é aquela velha constante da vida do motociclismo. Durva aí se tiver olho no chão. Se tiver olho no chão, irmão, é exatamente isso aí, né? Inclinou a moto, é solo, não tem o que fazer, tá? Então é melhor passar com a moto reta, porque você viu que tem um que você safa ali e tal. Mas é óleo na pista, não tem milagre, é solo, entendeu? Então, olhou o óleo na pista, tenta sair dele. Se não der pra sair, né, fecha mais a curva, não sei. Se for pra passar em cima dele, passa com a moto de pé. Não tem outra alternativa. Se você passar com a moto inclinada, já era, tá? E às vezes tem as manchas miragem, né, traidora, que você vê um bagulho preto, você fala, nossa, olha, aí você passa, não era nada, é mancha e tal. Mas assim, é foda. Então não tem algo que você passa inclinado em cima do óleo e você, e ele, se tiver lá, né, fresco, a pronta entrega, que você não vai ao solo. Então assim, foi um negócio meio que mirabolante, assim, aí teve que parar, red flag, que a corrida foi interrompida, teve a relargada e pau. Fenati foi pra ponta, seguido do Jorge Martin. Aí, meu, o Darryl Binder saiu lá de trás, certo? Ah, é porque, desculpa, eu cantei já o classificatório, deixei aí, né? Deixei. Tô deixando aí de novo. Aí, assim, Fenati abriu, Jorge Martin veio na sequência, Mir veio escalando, McPhee ficou lá atrás. Mir na escalação, veio passando, Caneta também veio passando, Darryl Binder deu uma salvada logo no começo, que ele tirou as duas rodas do solo, foi lá pra trás e voltou. Ramirez correu pra caraca, só que aí o que, que aconteceu? George Martin toma um high side, cai. Só que antes disso, Antonelli já caiu. Acho que o Antonelli tava um pouco frustrado com a KTM, ele tava achando a moto um pouco torta. Aí ele caiu, né? E não contente, ele levantou, continuou e caiu pro outro lado pra dar aquela alinhada na moto. Isso é interessante você fazer, tá? Você caiu pra esquerda, caiu pra direita e caiu a linha. É o que eu também acabei fazendo comigo, né? Então você dá uma alinhada no chassi, né? Porque se você cai só para um lado, ele fica torto. Então tem que cair para os dois. Ele fez isso aí. O Antonelli mandou bem essa corrida. Ele conseguiu 2 crashes. E aí, assim, foi. O Mir veio. Acredito que se o Fenati não cai, tinha ganho, porque o Mir não estava conseguindo chegar. Só que até então o Issi, né? Também o Rossi teria chegado em segundo. Caiu. Misturei as corridas. Mas calma que eu vou chegar lá. Ramirez tentou legal, depois na sequência da corrida apareceu o D'Antonio e o Caneta, tal. Daqui a pouco o Caneta passou e finalizou Mir, Caneta e D'Antonio, certo? Então foram os três primeiros. Deixa eu confirmar esta querida... foi o Mir, Caneta e D'Antonio. Aí o quarto foi o Marco Ramirez, que quase, né, tá acelerando bastante. Depois veio Juan Guevara, Enéas Bastianini. É que vocês curtem quando eu troco o nome, né? Rules Danilo, André Mino, Ben Snyder e Dani Crente. Dani Crente saiu em décimo e manteve em décimo. Então eu fiz um resumo aí, basicamente, do que foi a Moto3, que a Moto3 é sempre aquela troca absurda. Tá valendo a pena assistir a Moto3. Não pra correr, não pra acordar às 6 da manhã, mas pra assistir a Moto3 tá valendo a pena, tá? Para assistir 6 da manhã eu teria que estar direto, tá? Mas devido à idade eu não consigo mais. Sinto náuseas, enjoo. Mas assim, a corrida foi animal. A briga no bolo do terceiro pro décimo ali foi constante. Então foi sensacional. Valeu muito a pena assistir, tá? Se o Fenati não fosse ao solo, com certeza teria levado. Só que aí Mir foi cabeça, passou todo mundo e agora abriu uma vantagem no campeonato. Beleza? Moto 2. A Moto 2, dessa vez não ficou muito legal pro Oliveira. Oliveira saiu lá de trás, 17º, não se classificou legal. Quem mandou muito no classificatório foi o Lutin, tá? Andou, meu, liso, caiu. Tá? Você viu que engraçado? Aquela curva que eles estavam caindo, e foi um festival de passar a pista reta, né? Depois eu vou chegar nisso aí no MotoGP, eu quero falar dos caras que passaram. Porque no Moto 3 passou uma galera reta, no Moto 2 passou e no MotoGP também passou. Agora sim. E no MotoGP também passou. Mas o que, que é isso? É refluxo, acabei de comer um caqui.
Então o Lute, meu, fez um classificatório sensacional, caiu, e você viu, caiu naquela última curva, os caras saindo de traseira, né, e caindo como se fosse um high side, não de dianteira, né, inclusive. E é engraçado porque você vê, né, o cara sai de traseira, onde a câmera, quando pegava um board, não estava acelerando. Eu já quase caí assim, saindo do laranja, entrando no S. Você entra no S pro Pinheirinho. Porque a falta de aceleração também na roda traseira, quando ela perde a tração, você também cai como se fosse um high side, só que você cai deslizando assim, lento, assim, sabe? A moto cai, e é até ruim, porque a moto às vezes cai em cima de você e fica presa a perna, assim, sabe? Então, cai por falta de tração, né? É o mesmo jeito que você tem um high side, quando você acelera muito, ele te lança, o pneu gruda e te lança. Quando você tem a falta de aceleração também, quando você vem muito morto, que a frente está bem apoiada, ela também te sai porque não teve força para jogar lá. E como é uma curva que ela, eu vou imaginar 180, porque é uma de 90 aqui, uma de 90 aqui, né? Então era meio que sentido, o cara entrava lançadaço, ele só vinha, ele vinha reacelerar a moto aqui no meio para vir para a curva da vitória, né? Então foi uma curva que derrubou uma galera ali nessa, de não reacelerar, porque você tem que entrar embaladão, né? Eu tô falando aqui por uma experiência que eu tive no S, que óbvio que eu gosto de trazer a minha experiência, mas o nível é outro, tá? É só para ter um comparativo assim, porque às vezes se você andou em Interlagos, vamos ver uma outra pista também que você pode cair, que a galera anda bastante, por exemplo, Capuava, sabe aquela última curva da ferradura ali em cima, antes de minha reta, a reta antes da curva da vitória, pra... aquela curva também, às vezes a galera não acelera, não entra forte ali, tipo, não é que entrar forte, porque é uma curva de 90 graus e ela é subida, mas se você não dá um pouquinho de motor ali, ela entra lenta, joga pra fora e cai também, sabe? Por falta de aceleração. Ou então, se você não acelera, você copia a moto toda pesada e se acelera lá no final, meio que inclina lá e toma um high side e vai lá pra fora. Então, é mais ou menos parecida a sensação daquelas duas curvas lá, só pra você entender. Pelos onboard, do jeito que eu ouvi o motor entrar ali, dava pra perceber isso, tá? Pode ser que eu esteja errado, mas dava pra perceber isso. Aí veio Banhanha. Você gosta desse nome, que eu tô ligado. Mas o Francisco Banhanha tá andando pra cacete, né? Vamos ver no decorrer. Mas as duas etapas se apresentou muito bem, né? Os meninos do Rossi, dá pra ver que o cara tem um talento impressionante, né? Porque até quem treina com ele fica bom. Você já... Mas não, porque tem piloto que é bom, mas não sabe ensinar. E tem piloto que é bom, igual o Rossi, né? Bom, caraca. Tem piloto que é rei, mito, e sabe ensinar também. Aí é foda, porque aí os caras também ficam nervosos, né? Então, ele doutor e fazendo um... algo fascinante com Francesco Bagnani e Franco Morbidelli, que fez terceiro lugar. Depois veio o Luca Marini, que também está acelerando, que eu não sei, eu não pesquisei isso, falaram que é filho da mãe do Rossi, eu não sei, eu não pesquisei, será que é isso mesmo? Acho que deve ser, né? Não sei, eu não pesquisei isso, mas parece que é filho da mãe do Rossi. É. Dominic Agder, que começou a aparecer, Alex Marques, que correu com o pé quebrado, então andou pra caralho. Mattia Pazini, sétimo. Lorenzo Baldassarre, 8. Nono, Marcel Schirotter. E Sandro Cortese, em décimo. Que, se eu não me engano, já na corrida foi ao solo, Sandro Cortese. Tá? Então, esses foram os 10 primeiros. A corrida. Porra, velho. A corrida teve ação até a 20ª volta. Porque... Miguel Oliveira saiu de 17º, brigou, foi para 14º, tomou do Cearim, 14º tomou do Cearim, foi para 15º, depois voltou, 14º, depois tomou duas, ficou em 16º, 15º e ficou naquela palmolescência ali. Não se adaptou muito, acho que não conseguiu casar um acerto interessante para a moto nessa pista, porque essa pista, ela era uma pista muito rápida, mas muita curva de desaceleração, assim, pelo que eu vi, sabe? Os caras tinham que entrar lançadaço, curvas de mudança de trajetória constante, assim, sabe? Muito S de papá. Então, talvez a moto muito rígida não passou tanta confiança. Talvez o meio pelo ali, eu não sei, tá? Difícil dizer, porque são motos protótipos, não tem nada a ver com o que a gente anda, tá? Tô chutando aqui um negócio mais ou menos, mas pode ser que talvez o fator principal ali naquela pista seria uma boa calibragem, penso eu. Então, assim, o Lute largou bem, segurou
o Morbidelli até onde deu, o Morbidelli passou, ele tentou um troco, o Morbidelli deu o troco de novo, tá? Aí Banhaia veio, aí o Lute foi lá pra trás, porque num dos touch com... numa dividida com o Morbidelli, ele deu aquela traseiradinha que eu curto, tá ligado? E aí ele espalhou assim, o Lute foi lá pra trás e aí passou a galera, passou o Banhaia, o Max, todo mundo, aí ele foi pra quarto. Aí depois ficou cozinhando o galo atrás do Max lá, estudou, passou e ficou terceiro, porque daí o Banhaia e o Morbidelli já tinha aberto 4 segundos e aí ficou assim, tá? Basini correu muito bem, veio galgando posições, tomou, voltou e tal, mas correu bem. Se eu não me engano, terminou em quinto, tá? Porque a corrida acabou da seguinte forma. Franco Morbidelli, Banhaia, Lute, Marques, Pazini, quinto. Dominic Agter também, que andou muito bem, sexto. O Takaki Nakagami, sétimo. Simone Corsi, oitavo. Xavi Vierge, nono. E Ioni Hernanes, décimo. E o legal é que ficou o seguinte, pô, então o Corsi não caiu, pera aí, eu fiz confusão nos pilotos ali. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Calma aí, filho, que eu não gosto de fazer confusion. Às vezes eu faço... Não, eu falei do Cortese, aqui os nomes são meio parecidos. É, o Cortese foi ao solo mesmo, o Corsi que é o outro. E o engraçado é que, meu, ficou essa corrida também um pouco antes, meio Pearl Harbor de novo, né? Porque daí foi o inverso, o Nakagami veio atrás, aí veio o Vierge e o Corsi. Aí depois eles tretaram ali e o Nakagami passou os dois. Mas talvez se o Nakagami tivesse na frente, teria rolado um outro Pearl Harbor aí. Tô brincando, mas foi assim, foi uma corrida meio tranquila a Moto2. Até a vigésima volta teve ação, depois não teve mais ação, porque os pegas que aconteceram não mostrou, porque estava o foco maior no Morbidelli, que é nosso querido ídolo brasileiro, e aí foi umas coisas mais tranquilinhas, certo? MotoGP, filhos, agora vai. MotoGP, nesse momento... A sorte é que foi pro lado direito, tá? Porque eu tô com a clavícula operada, pro lado esquerdo ia ser complicado, né? Não é meio que o volante não caiu, porque daí o lado direito tá bom, então deu pra... Mas puta que bosta, velho, que merda, puta que pariu, eu caí junto ali, velho, eu não vou esconder, eu sou fã do Valentino total e puta que pariu, é foda, porque sabe o que acontece? O Max caiu, não só nessa, como a... Sem ser a passada, a outra caiu também. O Vinales caiu. E dessa vez foi o Rossi que caiu. Então, assim, é um campeonato que tá no começo, né? Então tá tudo muito agitado e o sangue tá no olho, né? E o Rossi, no classificatório, ele já talvez faria a pole. Tá? Foi atrapalhado lá pelo Miller, tá? Que inclusive o Miller acabou caindo na frente dele, que teve um acidente que... Graças a Deus ficou bem, porque do jeito que ele caiu ali, do jeito que ele pancou ali, ele nasceu de novo. Puta que pariu, velho. Os caras são homem elástico. Pô, porque quando eu vi a cena, doeu em mim, meu. Dói, eu sinto as dores, tá ligado? E aí não aconteceu nada, ele acabou segurando o Rossi e fez o segundo tempo. Talvez não. Quase que certeza que o Rossi teria feito o primeiro tempo. Mas enfim, classificatório, você vê, né? O Pedrosa... Tava lá junto com o Lorenzo, que tava junto com o Dovizioso, que tava junto com o Zarco, né? O Zarco mandou muito bem no Q1, tava em casa, francês, acelerou pra caraco com o Pedrosa, subiram. O Pedrosa era um cara que tava meio desacreditado esse fim de semana de novo, aí tem as frases do Sete de Bernal, a primeira felicidade, depois o resultado, que faz muito sentido, porque se você anda com cobrança, anda na pressão, anda infeliz, é uma merda, né? O problema de ficar o Sete Bernal lá e o Max Biaggi é que eles são dois Exu do Rossi. Então precisa trazer talvez uma pimenteira lá, tá, não sei o que, porque tá difícil. Tá muita Exuzação no Rossi. Tretas passadas, tá ligado? E aí assim, Pedrosa, meu, não come quieto, velho. Tá vindo aí, entendeu? No Japão fez, nessa vez. Foi só falar de aposentadoria pro menino que ele ficou louco. Falou assim, mano, você é o Robin, 9 anos aqui, vai se aposentar. Aí olha o que aconteceu, tá vendo? Então, às vezes cada um precisa de um estímulo, né? Eu fiquei esperando o mecânico do Rossi meter a mão no nariz ali também, que é uma outra adrena também que eu tenho, que ele sempre tá aqui assim, ó, na câmera, tá ligado? No último vídeo eu coloquei, mas, né? Então ele olha aqui meio que, ele tá com o olho assim, não sei como ele não é estrado, que o olho aqui assim na câmera. Então ele tá assim, ó, quando entra a câmera ele...
né? Então foi meio que, eu curto também esse jogo de câmera, às vezes me dá tanta emoção quanto uma passada, assim, ultrapassagem, saber que você tá sendo, e porque às vezes eu também tô assim, né, às vezes eu também, às vezes vou tirar umas catotas, e sempre que você mete a mão tem alguém te olhando, aí sabe o que eu faço? Eu mantenho, porque vai tomar no cu, eu queria tirar, tá seca, tá incomodando, entendeu? Mas assim, Zarco, Vinhales, Max, vamos lá, classificatório, você gosta, né? Classificatório do MotoGP foi o seguinte: 10 primeiros. Maverick Vinhales em primeiro, Rossi em segundo, Zarco em terceiro, Kurtzle em quarto, Marques em quinto, André Dovizioso sexto, Scott Redd em sétimo, Pol Espargaró oitavo, nono, Caio Abraham e Bradley Smith em décimo. Beleza? Pol Espargaró acelerou muito no classificatório. Isso foi o classificatório. Aí na corrida, é o seguinte: Zarco foi, Vinhales, Rossi, Max, né? Na verdade, o Max largou bem também e meteu aqui no Rossi. Aí o Rossi ultrapassa o Max, certo? Aí Lorenzo sai lá de trás, lá na casa do cara, que eu esqueci de falar dele porque foi uma pista que ele não conseguiu se acertar. Eu já cantei a bola que esse ano é o ano que o Lorenzo vai se acertar, tal, vai dar um casamento com ele, talvez ano que vem para ele tentar alguma coisa, tá? Então foi lá para trás. Veio bem, terminou em sexto, se eu não me engano. Foi em sexto, né? Então, quer dizer, olha que corrida. Saiu de lá de trás, 19º, se eu não me engano, e veio pra sexto. Então fez uma puta corrida, né? Classificatório não fez. Mas então ele tá se acertando. Tá tendo uma progressão. E tem que dar tempo. Cada um tem um tempo, cada um tem um estilo. É diferente. Mas o mais legal de tudo é que o Kurtzle tá filha da puta. E ele quer o lugar do Pedrosa. Aí o que acontece na corrida? O Pedrosa vai lá dar um totó no... Dá um totó no Kurtzle. Porra, eu imagino, né? A xingação britânica, né? Ele fica. O britânico, ele é meio. Parece um pouco russo, né? Motherfucker, friend of fire, fucking Pedrosa, né? Tipo, é um pouco. E assim, tá foda, porque abelha, Pedrosa batendo nele, que é o lugar do Pedrosa e tal. Então tá. Mas assim, tá vendo aí que talvez com uma motinho mais legal. Disseram que ele tá com todo o apoio, né? Mas não deixa de ser uma equipe de satélite. A corrida vai acontecendo, não é? O Zarco lá, Vinhales pega o Zarco, Rossi veio, Rossi passa o Zarco, Rossi começa a chegar no Vinhales e o Rossi passa o Vinhales na penúltima volta e abre a última volta. E aí eu falei assim: caralho, agora vai, espera. Max caiu. Por isso que ele caiu um pouco cedo até, antes da metade da corrida. Então, o Max, ele... Eu sei que você tá querendo final, peraí. O Rossi passou o Max, o Max ainda tentou vir no Rossi, se aproximou algumas vezes, perdeu a frente lá numa curva. O resto foi uma corrida de escaladinha do sucesso, né? Folger, então, pera. Abre a última volta. E agora eu pergunto uma coisa para vocês. 25 pilotos passaram por fora da pista. Inclusive Vinhares, tal, não sei o quê. Nenhum deles recebeu punição de 0,3, 0,1, que fosse uma punição de 0,00 miligrama. Você gostou? Que é milissegundos. 0,00001 de punição. Só para vir escrito lá embaixo que foi punido e tal. Nenhum deles recebeu a punição. Mas se o Rossi tivesse ido para fora, tinha punição. Porque a caralho, eu não sei. Eu acredito ainda, tá? Eu não quero julgar, mas a minha espiritualidade é uma merda. Mas eu acho que tem algum caralho aí. E que ideia, eu vou jogar veneno pra vocês, velho. Não posso jogar veneno pra vocês. Tem que ser uma pessoa neutra. Mas a Dorna é espanhola, o Rossi é italiano. Então eu não sei qual é que é dessa porra dessa Dorna aí. E eu sou italiano. Pronto. Tá bom assim? Então beleza. Então, caralho, cadê a punição? Põe lá a punição pra todo mundo que passou reto. Ué? Tipo, ah, beleza. Foi e saiu no mesmo lugar. O Rossi também, quando estava na etapa passada, saiu no mesmo lugar. Tomou uma cacetada pelas costas, caralho. Certo? Então tá bom. Passou o lado fã, o lado normal. Não, veja só, eles passaram, mas né, eles deram uma seguradinha e ficou na mesma posição. Acho que o Rossi estava tão drenado. O que eu vou falar do Rossi? Fala pra mim, quem sou eu? É um micróbio, uma bactéria, um vírus, pra falar do Rossi. Pra falar do Rossi, só o Rossi mesmo. Eu acho que é isso, mas eu vou falar.
Caralho, você viu aquela hora que ele freia assim, ele tava na ponta, ele freou, abriu a perna ali pra ficar maior, tá, não sei o que, mas não conseguiu entrar na curva porque ele deixou muito lá dentro pra frenar, porque ele já sabia que tava grudado o Vinhales, né? Puta, se ele tivesse feito o tradicional e entrado aqui, né? O Vinhales não tinha como passar por fora aqui, ele tinha que ter ficado aqui. Mas eu acho que não vou frear lá dentro, porque, porra, o Rossi conseguiu fazer, tava diminuindo o tempo no final da corrida, então ele tava na pegada, né? Então ele falou assim, cara, eu vou brecar lá na frente, penso eu. Porra, tivesse feito aqui, mesmo com a perda, mesmo com a não sei o que, perdesse um pouco ali à frente, talvez o Vinhales não teria conseguido passar, porque ele ia ficar aqui, ó. E aí na reaceleração o Rossi sairia. Eu acho que foi isso. Aí o Vinhales passou e o Rossi chegou de novo, velho. E nessas duas últimas, filha da puta dessa curvinha 180, das 2,90, ele saiu de traseira lá. No mesmo esquema que o porra do Lutz saiu no classificatório, que uma galera caiu, que o Miller caiu também, perdeu a frente ali, que o Rossi conseguiu fazer a volta. No classificatório o Miller caiu ali. Então aquela curva ela era propensa, né? Ela era uma curva que tava derrubando a galera. Porra, podia ter ficado no segundo lugar, entendeu? Sei lá, não precisava ter forçado tanto ali. Mas que tesão que ele forçou também. Porque o cara tá com 38 anos e continua sanguinário, entendeu? Mas aí... É os dois... Que bom que ele tá jovem, garoto. Tá? Mas foi uma pena porque ele perdeu pontos importantes. Poderia ter sido... O jovem garoto que tava na porta, viu que não deu tal, tivesse feito o seguro morreu de velho. É isso, minha opinião, talvez. Mas que bom que ele ainda continua com esse sangue. Mas não que caia, entendeu? Você entende como é difícil? Então a corrida ficou assim. Vinhales, Zarco em segundo. Zarco, parabéns pelo pódio. Vai tomar no cu, tá andando pra caralho. Puta que pariu. Você gostou? Esses palavrões todos é pra enaltecer, são adjetivos, engrandecem o piloto. Então andou pra caraco. Eu não tenho dúvida que esse aí vai ter uma vaga na equipe oficial e vai dar trabalho pra caraca. E que bom, porque precisa. E o jeito que ele anda, o jeito que ele é centrado, como o cara é, o jeito de dar entrevista, é piloto pra ter 9 títulos também. Porque o décimo tem que ser do Rossi. Então pode ter 10 títulos, pronto, tá bom? Mesmo porque se o Rossi sai, eu torço pra você também, tá? Dani Pedrosa veio em terceiro, tá? Então, porra, olha a corrida do Pedrosa. Olha como foi o fim de semana do cara. Aí chega em terceiro. Caiu no colo? Mas tudo bem. Caiu no colo, foda-se, ele não caiu. Então chegou em terceiro. André Dovizioso em quarto. Acelerou bem o Ducatão. Cal Kirchler em quinto. Né? Ficou puto, porque ele tava querendo matar o Pedrosa, que eu sei. Jorge Lorenzo em sexto. Fez uma puta corrida. Jonas Fogler em sétimo. Que é o meu pupilinho, que eu gosto, eu tô seco, caralho, tal, sétimo, falei que ele é top 10, tá aí, ó, tá provando o que eu tô falando. Jack Miller, que é o homem elástico, né, Fantástico Fora, oitavo. Loris Bass, caralho, Loris Bass, nono, nem lembrava. E o André Nanone em décimo, que poderia ser mais alto, né, porque eu torço pra você, filho. Tá, então foi isso aí. Eu espero que você tenha gostado desse resumo da etapa. Vamos aguardar as próximas. E é isso, filhos. Let's together, don't follow me because it's dangerous, it's chico e trash.